Espírito, e eu não sei por que seu pranto nos caminhos. Você é como a flor, graça e formosura sorria por favor. Então, meus amigos, minhas amigas, estamos aqui esta terça-feira para mais uma live, uma palestra virtual, e hoje, para nossa alegria, o nosso amigo Dirceu Abdala, de Goiatuba, Goiás, do Grupo Espírita da Paz, amigo de Chico Xavier, que durante 20 anos conviveu com o nosso amigo. Desfrutou da presença, da alegria, dos ensinamentos e do amor do nosso Chico. Então, é uma alegria muito grande. Nós vamos fazer a prece
e depois da prece, passar a palavra ao nosso amigo, para que ele possa trazer a sua experiência, enfim, o seu acervo de notícias, de recordações do nosso apóstolo de Jesus, Chico Xavier. Então, nós vamos orar. Jesus, amigo, é um contentamento muito grande, Senhor, que envolve o nosso coração. Porque conviver com um apóstolo vosso, Senhor Jesus, foi marcante para a nossa vida, para os nossos corações. E essas recordações, Senhor, nos envolvem, nos estimulando a nos procurar o melhor para vencer o nosso passado inferior. Então, permita, Senhor Jesus, que os benfeitores amigos, o nosso irmão maior Eurípides Barçanufo, o nosso saudoso Chico Xavier, nosso doutor Bezerra de Menezes, entre outros, Senhor, possam nos envolver esta noite, possam envolver o nosso Dirceu, para que ele seja amparado e envolvido pelas vibrações de paz e de amor. Então, em nome desses benfeitores, em nome vosso, Senhor Jesus, e em nome de Deus, nosso Pai Criador, nós iniciamos a reunião desta noite. Então, meus amigos, como nós falamos, é uma grande alegria estarmos aqui com Dirceu Abdala, amigo de Chico Xavier, que durante 20 anos desfrutou da amizade do nosso amigo Chico. Vamos envolvê-lo nas nossas melhores vibrações, para que ele se sinta na sua casa. Nós somos da Casa Espírita Eurípides Barçanufo, aqui do Rio de Janeiro, capital de Jacarepaguá, e estamos aqui, então, muito envolvidos no tema de hoje, com o nosso amigo. Então, com a palavra, o nosso Dirceu. Eu quero aqui agradecer à diretoria do Centro Espírita Eurípides Barçanufo de Jacarepaguá, com nossa eterna gratidão, beijando seus corações. E quero agradecer também o Geraldino, que está nos indicando, e nós aqui, dando nosso recado. Quero dizer a todos que tudo que eu disser aqui é a expressão máxima da verdade, porque a responsabilidade de falar a respeito da vida de Chico Xavier é algo sublime demais para um pecador como eu. Iniciei a minha jornada na doutrina espírita em 1979. Fui conhecer todas as religiões, até tive na Bahia, nos terreiros de Olga de Laqueto, Menina de Gantuá, fui nas igrejas evangélicas para sentir o que são as religiões do Brasil. Sem dúvida alguma, todas são maravilhosas. Eu nasci em berço católico e depois achei o caminho melhor da vida, o caminho da doutrina espírita. Eu fui o primeiro pós-graduado em direito agrário e fui legalizar as terras do Pantanal, as Sesmarias, e lá aprendi com os sertanistas que eu vivia no campo as plantas medicinais. Eu fiquei impressionado com os tratamentos que me foi ministrado por eles, sempre, sempre trazendo só bons resultados. E aí me faltava conhecer Chico Xavier. Eu estudei bem a vida dele e vi que ao sábado ele estava no abacateiro. Sim, eu me lembro que ninguém fica atrás da cruz. Por isso eu fiquei atrás do abacateiro, que não tinha quase ninguém. Fiquei a quase 1 metro e pouco dele. O que eu vi aquele dia, a gente tem
Ainda bem que a tela mental tem que registrar para a eternidade afora, porque nada é tão sublime, tão perfeito e tão amor daquele tanto. Eu nunca vi tanta humildade e tanta bondade. Eu fiquei ali muito tempo, algumas horas. Quando tudo terminou, eu procurei uma pessoa que eu conhecia e falei: como é que eu faço para ir na casa dele? Essa pessoa falou: me siga que nós vamos lá. E aí eu adentrei a casa dele, onde tem um alpendre e um roseiral. A minha vontade era de beijar os pés dele. Um amor muito grande mesmo, mas não consegui falar uma palavra. Entrei em estado de quase convulsão, de tanto chorar. Ele só pôs a mão na minha cabeça. A partir daí, a cada 15 dias, eu passava o dia com ele. Almoçava com ele e ficava na casa dele até 2, 3 horas da tarde, porque eu moro no sul de Goiás, na cidade de Goiatuba, a 330 quilômetros de lá. Aí, logo, logo, eu disse a ele que eu amava as plantas medicinais e estava estudando a possibilidade de trabalhar com elas, e já estava trabalhando. E perguntei para ele quem eu seguiria. Ele disse: siga Neftali em Araguari. Eu fui até Araguari no mesmo dia e conversei com o senhor Neftali, uma pessoa maravilhosa, um conhecedor profundo das plantas medicinais e já trabalhava no Centro a Caminho da Luz. Depois de muito tempo estudando, trabalhando, pesquisando, fazendo remédio e tudo, aí passei a estudar a homeopatia. E um dia eu cheguei na casa dele e falei: tio, eu vi que a homeopatia podia ter uma fórmula que levasse em consideração o peso específico de cada planta. Hahnemann não fez isso. Eu acho que eu consegui essa fórmula. Ele falou: homeopatas, o Brasil está cheio. E você é um dos únicos nessa área. Perdão em dizer isso, longe de vaidade. Ele disse: você é único nessa área. Aí eu desfiz de todos os livros. Em 1985, o nosso centro chamava Pro Caritas. Aí eu falei com ele da minha vontade de mudar o nome do centro. Aí ele disse assim: esse nome é muito difícil. Nós estamos hoje no Ano Internacional da Paz. Põe Grupo Espírita da Paz. E assim ficou até hoje. Gozado, ninguém põe o nome de Centro Espírita de Jesus. Imediatamente voltamos aqui na nossa cidade e colocamos Centro Espírita Jesus de Nazaré. E assim nós fomos. Quando no ano de 1986, eu entrei com o tio Urbano, uma pessoa maravilhosa com quem eu convivi muitos anos, até seu desencarne. Nós dois entramos pela cozinha e, adentrando a cozinha, a dona Dinorá, cozinheira do Chico, disse assim: doutor Dirceu, o seu Chico está esperando o senhor lá no fundo do quintal. Naquela época, não tinha as casas de Euripe nem nada, era um quintal. E eu olhei, ele estava sentado, com manga de camisa comprida, sem paletó, com a cadeira vazia na frente dele. Aí eu cheguei e beijei a mão dele. Ele falou pro tio Urbano: Urbano, você vai ficar lá no portão igual um cachorro perdigueiro. Não deixa ninguém entrar. O papo aqui vai durar no mínimo 2 horas. Eu sentei e ele pegou nas minhas duas mãos e foi falando da pomada. E eu sou chorão de natureza. Eu comecei a chorar de ver aquilo. E perguntava para ele. Ele falou: as entidades espirituais que participavam da pomada, eu não dou conta de falar para vocês, porque eram centenas, espíritos diversos, milenares, espíritos de muita luz mesmo. E eu perguntando, eu falei: os apóstolos vêm? Vêm sim, filho. Vêm, quando podem, vêm. A Mãe Santíssima: sim, meu filho. Ela pode comparecer. E nosso Senhor Jesus Cristo, eventualmente, com muita raridade, porque ele é muito ocupado, ele pode vir também. Isso foi a coisa mais linda do mundo.
A dona Dinorá cuidou do Chico quase 40 anos, cozinheira, amiga, companheira, enfermeira, fazia de tudo pelo Chico. O Chico cansava de tanta gente procurar, ele ficava tão esgotado que corria para o casebre da dona Dinorá, num bairro bem pobre. Lá tinha uma caminha no quarto que só entrava uma pessoa. Ele deitava ali e ficava escondido. O banheirinho é humilde, mas só cabe uma pessoa para entrar. A casinha é muito humilde. E ele falava: esse banheiro é maravilhoso, igualzinho da minha mãe. E essa cama é gostosa, até que alguém viesse buscá-la. Até hoje, ela é uma distribuidora dos nossos medicamentos em Uberaba, juntamente com Eurípides e Gino dos Reis, que toda a vida me esperou no portão durante esses 20 anos, nunca deixou de me acolher com gratidão, carinho, sorriso e um abraço muito caro. Hoje também distribui nossos medicamentos há mais de 20 anos. Aí eu disse a ele naquele dia da pomada: tio, qual é o nome? Ele disse assim: Unguento Eurípides. E assim fizemos o primeiro Unguento Eurípides, 101 mil potinhos de pomada. O segundo foi feito em Mirassol, no estado de São Paulo, que ele deu o nome de Unguento da Paz. Aí aconteceu um fato. Eu estava intuído de que precisava criar um posto na cidade de Franca, no estado de São Paulo. E falei com ele: tio, faz 2 anos que eu estou intuído de criar um posto na cidade de São Paulo. Ixi, ele falou: aquele povo é tão bom e você ficou 2 anos sem. Meu Deus do céu, vai eu para Franca. Paro na entrada de Franca, em cristais, debaixo do eucalipto, abro o evangelho e leio. Por incrível que pareça, fui parar na casa de uma pessoa que tem uma farmácia nossa, Domingos Furlan. Ele falou: eu não tenho condições de montar essa pomada aqui. Eu vou te levar na casa de um médico que dirige o centro espírita muito grande aqui, Allan Kardec. Fomos lá, era o Dr. Cleomar, colega de infância médico. Nos recebeu na maior alegria do mundo. Passado um tempo, eu disse para ele assim: tio, e Araguari, pode criar um posto? Nossa, que a cidade é maravilhosa. Mas sempre quando ele falava uma cidade, ele colocava o nome da pomada. E ele não colocou. E era exatamente no dia do aniversário dele que foi criada a pomada lá em Araguari. E aí nós colocamos o nome Unguento Chico Xavier. E trouxemos a pomada para ele. Ele falou para mim assim: você, como advogado, não sabe que só pode colocar o nome das pessoas 1 ano depois do desencarne, feitio, isso é só para órgãos públicos, praças, ruas, mas para o senhor não. E acho que a gente tem que fazer o reconhecimento em vida. Ele ficou quieto, abriu o tubo de pomada e começou a falar as entidades espirituais que estavam na pomada. Inclusive, ele estava na pomada, que ele citou o nome de pessoas que ele viu lá. Feitio, o senhor se entregou. Ele olhou sorrateiramente para mim e deu aquele sorriso mais bonito que tem na terra, sorriso de anjo, para confirmar que lá ele esteve. O ano de 1988 foi o dia que eu mais chorei na minha vida. Quando eu chegava, ele tinha a cadeira dele na mesa, ao lado tinha uma cadeira que ele punha livro, punha um punhado de coisa ali, que só sentava ali a pessoa que ele quisesse. Quando eu chegava, ele tirava os livros, punha na outra cadeira e eu sentava ao lado dele. E esse dia eu cheguei e beijei a mão dele e tudo e falei: tio, saiu a fórmula de Parkinson. Nas outras vezes ele olhava para cima, é claro que era o Dr. Bezerra que falava com ele. E ele falava: põe mais tais plantas e concentre em tal planta. Eu saí de Uberaba e falei: monstro, mas eu não dou conta de acertar uma. E nesse dia ele não olhou para cima, ele não falou nada. Eu encostei na parede e pensei: o fundo do elevador foi embora. A minha cadeira de roda, perdi uma roda. Essa sensação
Sim, de perder a muleta e ficar em Pacaí, encostado na parede. Ele olhou em mim e falou assim: não é isso que você está pensando, não. A espiritualidade maior liberou o senhor. Como, tio? Liberou, sim, senhor. Da agora para frente, o barco corre por sua conta. Disse, tio, mas como? Eu sempre tive o senhor, foi meu filho. Você não precisa perguntar, porque se você perguntar, eu não vou responder. O barco é seu. Em todas as formas, em todas as formas. Eu disse assim, até na pomada? Ele disse, até na pomada. Nossa pomada são cinco panelões de 250 quilos cada uma. É fervido a uma grande temperatura no sábado de manhã e depois coloca-se um tampão em cima dos panelões e espera no outro dia, domingo, para abrir, para começar a envasar. Quando eu saí da casa dele, que eu perguntei se podia colocar qualquer planta, eu estava pesquisando uma planta há 2 anos. Tinha rodado mais de 2.000 quilômetros sem encontrá-la. E um belo dia, no município de Tupaciguara, na região chamada Brilhante, eu encontrei essa planta. Raríssima, muito rara. E aí, na minha tela mental, ficou aquela intuição de colocar aquela planta no panelão, mas não tinha coragem. Isso foi em outubro de 88. Em 89, mais ou menos, parece. Aí eu tive coragem e coloquei a planta na forma. Olha aqui que aconteceu. No domingo cedo, quando nós abrimos os tambores e tiramos o panelão, perdão, o tampão, aí imediatamente começamos a chorar. Estava assinado em alto relevo, Chico Xavier. Eu vou pedir à minha esposa que tem uma declaração de um delegado de polícia e do engenheiro que estavam naquele dia para ler para nós, por favor. Boa noite a todos. Instrumento particular de declaração. Joel Fernandes Pena, brasileiro, casado, engenheiro agrônomo. Divino Luiz Moreira, brasileiro casado, delegado de polícia aposentado, ambos residentes e domiciliados em Itumbiara, por este instrumento e na melhor forma ter direito, como instrumento da mais pura verdade, declaramos que no mês de maio de 1989, no Centro Espírita Jesus de Nazaré, na cidade de Goiatuba, Goiás, participávamos da confecção da pomada Unguento Eurípides, a pomada elaborada no sábado, colocada para resfriamento a ser reaberta no domingo pela manhã. Ao retirarmos os tampões dos dois tambores de 250 litros cada, estava registrada num deles, em alto relevo, a assinatura de Chico Xavier. No outro tambor, ao retirarmos o tampão, estava presente a imagem de Nossa Mãe Santíssima. Fato foi presenciado por mais de 150 pessoas. Todos choravam. Alguns fotografavam o fato. Assim firmamos a presente declaração por ser instrumento da mais pura verdade. Registramos neste instrumento a nossa vontade soberana para que ficasse registrado para a posteridade. Goiatuba, Goiás, 15 de outubro de 2020. Eu queria ler para os nossos amigos e irmãos o testemunho de dois médicos que estavam naquele dia. Olha o que que eles escreveram e nós guardamos. Ante as telas do infinito, abre-se a cortina do tempo, e os obreiros do exército do bem, sob o comando maior do sublime peregrino, médico dos médicos, ao participarmos da jornada da história da confecção do abençoado medicamento Luz, as pomadas e os ungüentos, se tornaram testemunha das mais incríveis, belos e inusitados fenômenos mediúnicos
ocorrido durante, segundo nosso irmão Chico Xavier, o maior trabalho mediúnico do orbe terrestre. Imensuráveis são os episódios mediúnicos, partes do cotidiano durante a confecção das pomadas e ungüentos. Uma vez, há mais de 3 lustros, tivemos os trabalhos momentaneamente paralisados, quando um mensageiro da Mãe Santíssima ordenou ao irmão Dirceu que saíssemos todos do local onde estava sendo feita a pomada e nos dirigíssemos à área externa e olhássemos para o céu. Todos obedeceram. E ao levarmos os nossos olhos ao firmamento, uma visão celestial levou-nos ao encantamento, pois como um aro de fogo vermelho, com centenas de metros de largura e rodeando todo o firmamento em volta da cidade, estava estampado no céu, simbolizando a aliança com o divino. A presença da proteção espiritual que acompanha as cidades durante os episódios de produção das pomadas, impossível que os obreiros da pomada não tivessem nessa ocasião os olhos inundados de lágrimas de felicidade e de alegria ante tanta beleza em um ambiente tanto espiritual. De outra feita, em uma ocasião no domingo, após a prece inicial, quando os cadeirões foram abertos pelos trabalhadores, a consistência de imagens gravadas na superfície da pomada de diversos caldeirões, a emoção saltou dos nossos corações, paralisando um grito de júbilo que as nossas gargantas desejavam denotar. Assinada em forma artística, clara, nítida, estava gravado o nome de luz e amor, Chico Xavier. Tivemos a oportunidade de registrar fotograficamente tal ocorrência. Entretanto, com o passar dos anos e tão bem guardada, tal fotografia encontra-se momentaneamente desaparecida. Mas em nossa mente registramos o fato. É incrível constatarmos como os desígnios de Deus se manifestam em nossa vida, nos dando alento e consciência de que estamos no caminho da luz, o caminho do bem e do amor, o caminho das pomadas. Testemunho dado pelo casal de obreiros espírita, Eurico Emílio Velasco e sua esposa, Maria Ribeiro Velasco, Jailda, Maria Ribeiro Velasco, ambos advogados e psicanalistas espíritas. Em 1987, ele combinou conosco uma viagem a Senador Canedo, onde se situa a colônia Santa Marta, onde ele vivia na época mais de 2.000 rancenianos. E tratamos de sair de Goiatuba, ir a Araguari, pegar o tio Urbano e o senhor Neftali, e com eles encontrar o tio Chico no restaurante JK, na cidade de Catalão. Ali chegamos. Ele sempre é mais pontual do que qualquer um, ele estava lá esperando nós. Almoçamos 5 juntos, ele, o motorista, nós, tio Urbano e o Neftali. Aí, quando saímos, eu dirigi o nosso carro, o tio Urbano na frente, falei, tio Urbano, o senhor pagou o almoço? Eu falei, não. Aí eu olhei para trás e falei, senhor Neftali, o senhor pagou o almoço? Não. Então, vamos voltar. Voltamos no restaurante. Aí, perguntando para o garçom, falou, não, fala com a moça do caixa. Aí cheguei, filha, nós almoçamos aqui, os 5, aqui perto. Eu não lembro, acho que ninguém pagou. Falou, não, aquele senhorzinho de paletó pagou. Era o Chico. Aí vai eu correr para alcançá-lo. A velocidade era implantada era maior para alcançar o tio Chico. E o senhor Neto ali atrás mandou o dedo no meu pescoço com tanta força que doeu. Ele virou e falou assim, doutor Dirceu, nós vamos alcançar o Chico, vamos dar comunicação no Centro Espírita logo à noite. Falei, pode deixar, pode deixar. Veja o que aconteceu. Fomos embora. Chegamos na entrada da colônia Santa Marta, debaixo da mangueira, olha o carro do Chico lá. Eu parei atrás, desci, cheguei perto dele, falei, tio, o senhor pagou o almoço para nós? Ele olhou com aquela cara mais linda do mundo, aquele sorriso mais elegante que tem na Terra, e disse, para os amigos, sempre o melhor. E entramos. Fizemos um cordão de isolamento. A dona Elba dava o braço para ele junto com a senhora, que eu não me recordo quem é. E atrás estava o seu Toninho, motorista.
professor Múcio, o tio Urbano, Neftali e eu, de braço dado, colado no Chico, porque tinha mais de 400 pessoas naquele dia. Na porta do hospital, onde os hanselianos estão em fase terminal, o Chico deu uma estacada de uma vez. A dona Elba falou, o que foi, Chico? Foi quem veio receber a gente. Francisco de Assis, o patrono desta casa espírita, desse hospital. Aí, logo em seguida, continuamos. Nisso, um repórter parou na frente dele, porque pulou pelo fundo e entrou. Falou, Chico, o ano passado o senhor esteve aqui e falou que aqui tem rainha. Não, eu não disse isso para ninguém, mas agora eu afirmo, aqui está cheio de reis e rainhas. Logo depois, ele foi no carro e nós fomos fazer o culto do Evangelho com o nosso grupo, debaixo da mangueira. Eu estava lendo o Evangelho quando isso, um cão grande veio e bateu as duas patas no meu peito, desceu e sumiu. E um daqueles irmãozinhos da colônia disse, esse é o cão do Chico, todo ano que ele vem cá, ele aparece e desaparece. Eu falei, meu Deus, que coisa linda, ele materializou-se ali. 9/9/1999. Dr. Luiz Rodovil Rossi, lá na casa do Chico, liga aqui em casa, em Goiatuba, e fala, doutor Dirceu, o senhor Chico pediu para o senhor vir aqui, que ele quer conversar com o senhor. Ah, no outro dia eu fui. Cheguei e falei, tio, estou aqui, estou te esperando. O que foi, tio? Ele disse assim, o mais alto autorizou o senhor a fazer o Hospital do Câncer de Goiatuba. Falei, tio, falou, é. Aí eu saí da casa dele e vim embora. No meio do caminho eu falei assim, eu sou desonesto, eu não tenho dinheiro. Como é que faz com isso? Vou voltar lá. Poucos dias depois, eu não esperei os 15 dias, não voltei. Falei, tio, eu estou aqui para falar com o senhor uma coisa, porque eu não fui honesto com o senhor aquele dia. A satisfação e a responsabilidade imensas me deixaram calado. Eu queria, hoje eu estou aqui para dizer para o senhor que eu não tenho dinheiro. Ele falou, começa. Foi uma luta muito grande. Se a pessoa fazer um hospital, depois ter que desfazer tudo, tudo, com mais de 200 caminhões de entulho, porque estava tudo errado pela engenheira que falou que tinha ido na Anvisa e nunca foi lá. Fizemos tudo de novo, até terminar. E dirigimos o hospital com fitoterápico, médico, enfermeira e tudo mais. Um momento de muita luz, muita luz. Às 6 horas da tarde, sentávamos na praça do hospital. Depois vocês olham aí, Grupo Espírita da Paz, para vocês verem o Hospital do Câncer, que coisa mais linda. E naquele dia, na casa dele, ele pegou um papel de jornal, perdão, daqueles verdes que embrulha pão, e ele foi editando, e eu com a caneta esferográfica registrando 11 itens, tais como zero, piso zero, tudo zero, corrimão, ele não falou que não queria ar-condicionado, pé direito com 4,80 metros, e aí alternância de coisa, pelo princípio de física, uma janela grande embaixo e outra em cima, que o ar entra quente, dilata e sai em cima e fornece a corrente de ar. Tanto é que até hoje a temperatura lá é 3 graus mais fria do que de fora. Todo mundo fica encantado com isso. Ideia dele, 156 frutas estavam lá, naquele lugar maravilhoso. Lugar de muito bonito. Logo a seguir, eu chego na casa dele e eu vou tomar um pouquinho de água, viu, gente? Dá licença. Obrigado, Rosana. Cheguei na casa dele, ele estava alegre. Ele falou para mim, a mamãe esteve aqui hoje.
cantando aquela musiquinha que ela cantava para mim quando eu tinha 4 para 5 anos. E eu parei e fiquei ouvindo. Ela veio dizer que meu pai estava reencarnando. Ela ia monitorar a reencarnação dele. Depois ela reencarnaria. Aí eu perguntei para ele: tio, o seu João, pai do senhor, vai casar com sua mãe ou com Anjo Bom? A Cidália. Aí ele falou assim: a Cidália não aceitou. Ela pediu para a mamãe, e minha mãe assumiu o compromisso de conseguir para ela uma escola de piano, mas ela vai casar com meu pai. E aí contou tudo do que ela contou para ele, tudo. Aí eu fui e falei: e seu pai? Ah, o papai não conseguiu chegar até aqui. Ele usou recursos audiovisuais para falar comigo. Fitinho, no plano tem isso? Olha o tanto que a gente é ignorante. Ele disse muito mais do que você pensa. Nós até hoje só recebemos cópias pálidas do que tem no alto. À medida que nós vamos evoluindo, vamos recebendo as coisas. Aí eu falei assim: tio, sendo assim, que tem tantos recursos, um dia nós vamos ter uma comunicação interestelar? Ele falou: muito mais do que isso. Nós vamos ter comunicação intergaláctica. Você deve ter tido algum amigo há 5 mil anos atrás que às vezes evoluiu tanto que está em outra galáxia, um orbe em outra galáxia. E o senhor pode conversar com ele: mas tio, eu falo só baiano, brinquei com ele. Não, filho, eles têm recursos para traduzir e fazer tudo até chegar no seu amigo. E tio do seu, quando é que vai acontecer isso? Aí ele disse: só depois da guerra. Fitio, vai haver guerra? Ele disse assim: é inevitável. Aí falava das ogivas atômicas, das armas de destruição em massa, ia falando e falava: é inevitável. Mas para mim ele não disse quando, só falava as coisas e dizia isso. Aí depois falou, eu falei: tio, é uma guerra convencional, tanque, metralhadora, essas coisas? Ele falou: não, é guerra atômica altamente devastadora, sobrarão os povos do Oriente e alguns outros povos, e eles virão ao Brasil para, em alto mar, apontar as ogivas para nós e dizer: ou vocês permitam que nós entremos ou destruímos vocês. Aí o governo brasileiro iria entregar 3.500 quilômetros de Porto Velho até o Porto de Carajás. A fronteira agrícola era entregue a eles, mas o sofrimento nosso seria muito grande, porque lá só tem terra boa, não tem nada, e eles teriam que descer. E aí o Brasil seria dividido em muitos países. O que sobraria de Brasil seria São Paulo, Minas Gerais, Espírito Santo, Goiás, Distrito Federal. O resto seria tomado pelos outros países. Mas eu fiquei pensando aquilo, né? Aí eu aproveitei e perguntei sobre Emmanuel e André Luiz. Ele disse: todos dois reencarnaram na Terra, agora no próximo milênio. Aí eu disse: tio, e os outros missionários da música, da pintura, da arquitetura? Pô, quase todos eles estão já reencarnando. Aí ele disse que se não houvesse a guerra, ou se houvesse por menor possível, nós íamos ter todas as enfermidades curadas e o homem viveria mais de 100 anos sem problema nenhum. Aí eu perguntei: tio, todo mundo está dizendo que em 2057 começará a regeneração. Eu falei: não, senhor. Ela vai gastar 300 anos, porque muitos pais não souberam criar seus filhos.
E se fizesse isso, ia ser uma grande injustiça com os filhos que não tiveram amor pelos pais, que hoje estão nas drogas, estão em vícios, e assim em sexo, em tudo. É preciso que lhe dê 300 anos para recuperar a terra, os rios, mares, córregos, lagoas, e refloresta tudo. Meu Deus do céu. Quando foi no ano 2000, eu cheguei e ele disse assim, meu bilhete chegou. Eu lembrei daquela história que ele contava, que o pai dele era cambista de loteria e que ele ia desencarnar e lá, que era na loteria do Natal, por Chico comprar uma fatia da loteria que ele ia fazer parar a roda lá e o Chico ganharia. Pensando aquilo, ele falou, não é isso que o senhor está pensando, não. Eu estou indo embora. Aí ele disse assim, olha, meu filho, a partir de agora, a vida na Terra vai ser tão difícil que eu tenho dó de vocês. Vai ter situação de uma cidade ter que emprestar caixão para outra. Aí ele falou uma coisa que eu fiquei muito triste. Feliz da mãe que acompanhar o férito do seu filho até o cemitério. Feitinho, eu tenho 11 filhos, agora é 13, porque os filhos da Rosana são meus filhos. Naquele dia era 11, 7 legítimos e 4 adotivos. E aí, tio, ele falou, persevera no bem, não diminua sua folha de serviço, não pare de trabalhar, porque em perseverando no bem, você não só protegerá a sua família inteira, como você também. Tanto é que eu vou fazer 80 anos. Aí eu falei, tio, fica. A terra precisa tanto do senhor, tio. Não vai embora, não. Aí ele falou assim, você está pedindo para mim ficar? Mas eu quero servir nosso senhor. De que jeito que eu vou servir nosso senhor? 0% de locomoção, 100% de dor, 1% de visão, 2% de audição. O que você quer? Eu tenho que ir, tio. Falei, nossa, tio. É. Como é que eu vou comunicar com o senhor, tio? O senhor podia fazer um favor para mim? O quê, filho? Para de evoluir. Para de evoluir e me puxa para evoluir, porque senão eu vou ficar 4.000 anos sem ver o senhor. Eu falo, não, filho, você conversa comigo todo dia. Como? Pela fotografia na sala? Falou, é canal direto. E até hoje, todos os dias, eu sento ali e peço a ele. Hoje mesmo, no mínimo umas 4 ou 5 vezes. Eu falei, tio, faça isso, faça aquilo. E as fórmulas estão chegando, retificando todas. Mais de 100 e tantas fórmulas. Inclusive, antes da pandemia, saiu a fórmula chamada Allan Kardec para COVID e tem tirado pessoas da UTI e o resultado é maravilhoso no Brasil inteiro. A gente não pode falar por causa da Anvisa, né? Mas aí é um caso muito bonito também, é que tudo está funcionando maravilhosamente bem. Aí ele foi e disse assim, como que eu vou falar com o senhor? Ele virou e falou assim, filho, nós estamos juntos há muitos anos. Nós dois, você pertence à minha família, estivemos juntos nos druidas. Meu Deus do céu. Como também fui servo na casa de Lívia com Emmanuel, com o nome de Maximus. Veja vocês. O tanto que eu preciso melhorar muito para agradecer tudo isso, né? Um dia fui saindo da casa dele, ele disse assim, Urbano e Dirceu e doutor Dirceu, só me chamar doutor. Não deixa fazer regressão de vidas passadas, não. Eu pensei assim, como? Eu não sou ninguém, não sou nada. Mas eu nunca vi. O computador, no Facebook, era o dia inteiro gente fazendo propaganda e eu danando com eles. Que Deus colocou um véu para a gente esquecer o passado, que o nosso passado não foi bom. Fui ofendido e tudo, mas deu conta de fazer, atender ele.
as formas espirituais. Hoje mesmo, com minha esposa, às 8 horas da manhã, fomos nos laboratórios nossos e colocamos umas 6 ou 7 formas, né, bem? Uma nova planta. E é todo dia é desse jeito. Em 1900, vou voltar um pouquinho atrás, saiu uma fórmula aqui, e aí o gerente do banco, Reginaldo, ia para Uberaba, que é a terra dele. Eu falei, leva esse remédio e pergunta para o Chico se eu posso pôr o nome de Madalena. O Reginaldo foi, Reginaldo Marques, foi e levou o remédio. Chegou lá e perguntou para o Chico, falou, doutor, se eu quero pôr o nome de Madalena. Aí o Chico falou, não faça isso não, esse remédio vai ser famoso, não pode colocar o nome de Madalena, porque a igreja deturpou a imagem de Madalena. Ela não conheceu sexo naquela encarnação. Veja, veja, senhores, ela não conheceu sexo naquela encarnação. O remédio mais vida foi aprovado pela Universidade de São Paulo e registrada no Diário Oficial do Estado de São Paulo como eficaz para câncer. Bem que o Chico falou, ficaria famoso. Ele colocou o nome Mais Vida. E segundo o Reginaldo, ele segurou o remédio e falou assim, aqui está a verdadeira caridade. É feito. Ninguém sabe para quem e nunca cobraram nada. Para que os senhores que estão nos ouvindo, o ano passado, entre os nossos laboratórios e os postos de pomada, nós atendemos mais de 500 mil pessoas gratuitamente. E até o dia de hoje, sem parar. Nós pagamos até o SEDEX para as pessoas. E todos perguntam quanto gastamos de frete. E pagam. Até hoje. Eu tive um problema familiar, que não cabe aqui dizer. E cheguei lá. Ele levantou da cadeira e tinha um armário e falou, e pôs a mão no nível máximo do armário e falou, a sua dor chegou até aqui. E Jesus pessoalmente abaixou. Eu falei, nossa, tia, é verdade. Eu tinha sofrido muito mesmo. Muito, mas muito mesmo. Aí eu estive conversando com ele e tal e tudo. Um dia eu perguntei para ele assim, tio, o senhor vai reencarnar? Olha que coisa linda. Tudo que Nosso Senhor quiser de mim, eu farei. Se Ele quiser que eu reencarne, eu reencarnarei. É lindo demais. Aí um dia, sentado, conversando, ele virou e falou para mim assim, ah, eu tenho um arrependimento tão grande de ter cedido os direitos autorais para a FEB. É uma tristeza. Pois bem, Chico gastou mais de 150 anos de sofrimento. Como Allan Kardec, ele teve que voltar na Terra como Chico para desfazer Guillemarie fez e Rustang com a obra espírita. E agora a FEB, que está dando um trabalho muito grande ao Nuno, ao Bacelli, ao Gerardino e Marco Paulo, estão sofrendo de ver as mudanças de tudo que estou fazendo nas obras de Chico. Isso é desrespeito. É preciso que alguém da federação nos ouça aqui agora. Não tem nenhum ser mais perfeito que Chico Xavier depois de Jesus na Terra, gente. Respeito por ele é pouco. Ele vai ter que voltar para corrigir isso outra vez? Oh, meu Deus, não pode fazer isso, não. Por caridade, se vocês que estão me ouvindo têm amizade com alguém da federação, da diretoria, pede para parar com isso. Chega. Um dia eu cheguei e falei, tio, eu quero ir embora de Goiatuba. Não quero viver lá mais, não. Mas fui caluniado, vilipendiado, machucado, ferido moralmente, de todo jeito, na rádio, em tudo. Falei, não quero viver lá mais, não. Olha o que ele falou para mim, doutor Disseu,
foi Nosso Senhor que colocou o senhor pessoalmente naquela cidade. Petio. Então aquela cidade vai conhecer meus ossos, porque eu ficarei lá como fiquei até hoje e quero ficar até o último dia. Porque tudo que o Chico falou para mim, eu vou cumprir. Eu tive um problema quando fui fazer um livro sobre Eurípides Barçanufo. Não, perdão. Sobre a vida de Chico Xavier. Aquela pressão da editora era tão grande, porque nós fizemos um trabalho gigantesco de que Chico é João Batista. Me perdoe quem pensa o contrário. Mesmo que em 1865, Allan Kardec recebe uma mensagem, um texto evangélico de João Evangelista, que eles dizem que é Chico. É aquela, deixai vir a mim as criancinhas, vejam lá. E aquele dia, na colônia Santa Marta, no hospital, eu estava com ele. Então, a editora queria que soltasse na frente esse trabalho, mas para não conseguir, eu fui parar no Hospital do Coração e fiz um cateterismo. A dificuldade financeira era tão grande que eu não tinha dinheiro para pagar. Fiz pelo SUS. Cheguei no hospital às 7 horas da manhã, até às 4 horas da tarde, não tinha sido atendido. Eu fui na portaria e falei, moço, eu não aguento mais. Eu estou desde ontem sem alimentar nada, até agora. Aí, daí um pouquinho, um médico me chamou. Mas, desculpa eu falar, mas ele foi grosseiro comigo, não me tratou bem. Eu deitei naquela cama e comecei a orar. E vi que o lençol começou a farfalhar. Tanto assim que o cateterismo correu maravilhosamente bem. Passado um dia eu fui lá, o Chico falou assim, olha, eu orei pelo senhor durante 40 dias. 40 dias. Outro fato bonito. Em julho agora vai ter uma feira do livro e a gente compra livro baratinho. Eu pensei, mas não é possível ouvir isso dele. Hoje, mais de 500 livros editados, mais de 70 milhões de exemplares vendidos e ele dependia de uma feira para comprar um livro barato. Uma moça aqui, uma senhora, eu chamo de Fátima, trabalhava na prefeitura. Se eu saísse de Goiatuba sem levar aquela rosca maravilhosa para o Chico, ela ficava brava. Aí o Chico comprou esse livro na feira e autografou. A Maria de Fátima. Eu não sabia que ela chamava Maria de Fátima. Eu trouxe para ela quando entreguei o livro. Mas ela chorou tanto, tanto. Certa feita, aquela escritora Mônica Bonfiglio entrou segurando o sapato na mão e conversou com Chico e tirou um calhamaço de Xamex e colocou em cima da mesa e pegou a caneta e falou, Chico, eu vou receber uma mensagem agora de Emmanuel para o senhor. Nossa, o Chico pegou no braço e falou, minha senhora, aqui não. Psicografia tem que ser no centro espírita com muita proteção. Aqui em casa não, por favor. Doutor, se o senhor podia falar para nós sobre a história dos judeus e os árabes, porque eles não combinam. Aí, quando eu vi que aquilo tinha que demorar muito, eu comecei lá em Abraão, na criação das três religiões. Né? E falei tudo. Ela olhava para mim, eu ficava daquele jeito e tudo, e foi até o fim. Eles foram embora. Outra feita, estava sentada ao lado dele, quando o professor Múcio de Melo de Goiânia trouxe um dossiê gravíssimo de um médium, as iniciais do nome dele, DF, não falo mais. Provando que tudo que ele fazia era plágio usando edição Caldas Alnete, porque era erudito. E ele conseguiu com os computadores de um diretor da Receita Federal, que ajudou ele a falar quase tudo era plágio.
O Chico falou para o professor Mus: pelo amor de Deus, não abre isso aqui em casa, não. É a pior falange que tem na Terra. Vai, não deixa isso aqui, não. Aí ficou lá um tempo e tudo. O professor não abriu, respeitou, foi embora. Ele olhou para mim e falou: filho, não duele com esse cidadão, porque quando você duela com ele, é a mesma coisa que você dirigir um carro a 200 km por hora com o pescoço de fora. Chegou o dia da doação de órgãos naquela carteira de identidade. Tinha que... Um pouquinho só. Eu vou parar um pouquinho por causa de água. Aí eu falei: tio, o senhor vai ser doador de órgãos? Ele disse: na minha carteira eu vou colocar não sou doador de órgãos. Eu, sim, acredito que a doação dos órgãos em vida, os órgãos do córnea, rins, é um ato de muita caridade. Agora, no caso de implante de órgãos de quem acabou de se encarnar, a situação é muito difícil por causa da rejeição. Porque o implante do órgão, coração, pulmão, fígado, de tudo, tem que ser em poucas horas. Mas só que nossas terminações nervosas do nosso corpo em cadaverização, umas 72 horas. Então, vai ter necessidade de usar plástico por causa da rejeição. E olha o que aconteceu. A França já usou plástico. Com 11 filhos, eu disse a ele assim: tio, como educar filhos? Ele respondeu: 80% de exemplo. Porque não adianta você falar para um filho que não pode fumar se você chega fumando. Você não pode trazer uma bebida alcoólica em casa e dizer para o seu filho que você não pode beber. 80% de exemplo. E 20% de diálogo. E muito amor. E outra coisa, impõe limite. Filho tem que impor limite. Porque amanhã depois ele cresce, torna-se adulto e não conhece limite. E vai ter educação. Tio, qual é o verdadeiro papel da mulher? Ele falou: sim, na minha análise, eu penso que o papel maior da mulher é a maternidade, o lar, e trabalhar nas áreas de saúde e de educação, enfermagem, médica e professora. A minha mulher está aqui, aposentou em cima de moto, trabalhando em lugares difíceis. É. Tio, eu pretendo escrever sobre a vida de Ourives Barçanuf. Eu queria que o senhor falasse para mim. Olha aqui que ele respondeu: falar de Ourives Barçanuf é a mesma coisa de falar de Jesus. O que mais você precisa? Eu sempre, até hoje, paro na rodovia, que chama Chico Xavier, nas imediações da casa dele. Ali eu paro, peço a minha esposa para abrir o evangelho, pôr música clássica e vou orar agradecendo a Jesus a bondade de ter enviado Chico Xavier para nós. E nesse dia, eu estava sozinho, parei para fazer isso que eu acabei de falar. E nisso, para um policial da Polícia Rodoviária Federal, uma motona, parou do meu lado. O que aconteceu? Eu estou orando. Ele falou: orando para quem? Eu falei: moço, eu estou orando para Chico Xavier. Ué, eu nunca vi isso. Eu falei: mas toda a vida eu paro aqui e faço isso. Certa feita, eu tinha um corcel, mas eu levava tanta coisa, saco de arroz, saco de feijão, muita coisa mesmo, porque eu pensava, na casa dele é cheio de gente, nunca vi ninguém levar nada. Aí a polícia correu atrás de mim, polícia de Goiás. Polícia rodoviária, polícia militar, com agentes da fazenda. Pararam, eu parei o carro. O que você está levando aí? Falei: comprei em supermercado, em armazém, essas coisas tudo. Eu não peguei nota. Falei: então o senhor volta lá e entrega tudo isso que tem que pagar os impostos disso aí. Falei: mas para mim voltar lá, eu acho que é dois crimes. Um que eu errei e o outro que vocês estão errando, porque eu sou advogado, eu não sou obrigado a levar lá. Eu largo tudo aqui. Aí desce do carro um motorista, olha em mim e fala: o senhor é o doutor de seu? Eu falei: sou. Falei: não, gente, ele está levando isso aí tudo para o Chico Xavier. Eu falei: então pode ir embora.
pomada, levava antibiótico em grande quantidade. E a gente ia fazer a pomada em Cascavel, norte do Paraná, Tio Urbano e eu. Aí o Tio Urbano queria conhecer Foz do Iguaçu. Nós fomos lá e tudo. Na sexta-feira ele tinha que internar lá nas casas para fazer a pomada. Quando nós voltamos, tinha uma blitz grande da Polícia Rodoviária Federal. Mas grande mesmo. Tio Urbano, nós dois vamos encher na cadeia. Por quê? Olha no porta-mala a quantidade de antibiótico que eu estou levando para a pomada. Deixa comigo. Abriu, não sei aonde, pegou um tubo de pomada nosso, foi lá e falou para o chefe da Polícia Rodoviária: olha aqui a pomada. Essa pomada, a forma de Chico Xavier. Ele abriu, pode ficar com ela para você. Não, então vai embora. Nós passamos. Quando aquele bispo chutou a imagem de Nossa Senhora, eu nunca vi um fato curioso como esse. Aí um foi e meteu o pau na igreja e fez aquilo. Fico caladinho, no maior silêncio que eu já vi na minha vida. Aí um atacava a igreja, outro atacava, aquela coisa triste, fico calado. Só que todo mundo viu que ele estava muito taciturno, bem calado, ele disse: oremos para a igreja evangélica, oremos pela igreja católica. Uma hora a gente ora para um, outra hora para outro, e que o assunto fique encerrado. Certa feita, saiu a notícia de que ele ia ser operado em São Paulo. Aí eu falei assim: coitado. Saí na rua pedindo dinheiro em grande quantidade. Todo mundo dá dinheiro para Chico Xavier. Aí cheguei, ele usava aqueles paletó com aqueles bolsos grandes. Falei: na hora que ele levantar para tomar água, eu vou enfiar o dinheiro no bolso dele. E não deu outra. Quando ele levantou, que caminhou para tomar água no filtro lá na cozinha, eu caminhei atrás dele e fui enfiar o dinheiro no bolso dele. Ele falou assim: que é isso? É dinheiro. Ou para quê? Olha, tio, o senhor vai fazer uma cirurgia no estado de São Paulo. Tem médico, tem a cirurgia, tem os remédios, tem tudo. Falei: não, já ganhei tudo. Ganhei os remédios, ganhei médico, ganhei hospital, ganhei tudo. Falei: pronto, e agora como é que eu vou fazer com esse dinheiro? Eu não sei quem deu. Eu fui pegando. O não que você sair da porta da minha casa, você vai saber para quem você vai fazer esse dinheiro. Gente, eu saí da casa dele, coloquei pacote de dinheiro, fui para lá no hospital da Dona Aparecida, do Hospital do Pênfigo. Cheguei lá, vai dar uma pesquisa, eu trouxe esse dinheiro. Ah, vamos lá na tesouraria. Contou, falou: nossa, é a conta certa de comprar todos os corticoides daqui agora. Quem mandou esse tanto de dinheiro? Foi Chico Xavier. Ela virou: só podia ser ele. Eu disse um dia para ele: tio, eu não vou comentar o evangelho mais. Mas por quê, filho? Ah, sabe, tio, eu comento o evangelho, mas não faço aquilo que eu comento. Então eu sou hipócrita, falso profeta. Eu não quero isso mais, não, vou ficar quieto. Ah, filho, essas igrejas evangélicas, essas igrejas católicas, precisasse de santo, tinha que fechar tudo. 2001, junho, Chico. Entra em pneumonia com edema pulmonar para pleurisia, estava no fim da vida. O Hospital Elian Gotti de Uberaba todo cercado pela polícia, porque foi instruções do Dr. Tahan para que ninguém pudesse ir até a UTI, onde ele se encontrava. Eu cheguei, a polícia não deixou entrar. Quando eu vi, eu estava na porta da UTI. E o doutor Taran olhou em mim e falou assim: doutor Dirceu, o seu Chico, antes de entrar em coma, pediu que quando o senhor chegasse, que era para o senhor segurar na mão dele. E eu segurei na mão dele, muito tempo. Aí vi que ele estava acabando. Soltei a mão dele e fui para o quarto, para a sala de espera, na frente da UTI, onde estava doutor Eurípides, dona Dinorá, a Donda,
Tinha mais uma outra pessoa aqui, agora não recordo. Eu fiquei ali chorando um pouquinho. Doutor chegou na porta, abriu a porta e falou assim: doutor Disseu, aí eu não estou entendendo. As funções digitais dele voltaram. E ele tá, eu acho que vou ter que dar alta para ele hoje ou amanhã. Ué, tio, Chico é Chico. Foi naquele momento que as entidades espirituais, a mãe dele e Emmanuel, trouxeram socorro em forma de amor para ele. Então, meus irmãos, eu fico à disposição dos senhores com muita alegria e gratidão a vocês. Se quiserem perguntar alguma coisa, eu estou pronto. Perceberam que não existe facilidade para os trabalhadores do bem? Dirceu não teve, não temos a ideia das suas lutas. Conta, por favor, aquela passagem dos 2.000 pães para a igreja. Lembra? Que foram lhe pedir? Eu me lembro que certa feita ele saiu, isso ele me contou, e ficou na porta, que ele gostava de ficar na porta às 8 horas da manhã para esperar o padeiro, que era amigo dele. Aí nisso parou aquele caminhão cegonha, deu a ré e desceu um carro zero e foi. Você sabe quem é Chico Xavier? Sou eu. As suas ordens. Ele entregou a nota fiscal e a chave do carro. E já montou no caminhão e foi embora. Largou o Chico olhando aquele carro novo e a chave e a nota fiscal. Nisso aparece o padeiro com a Brasília amarela, velhinha. Uai, Chico, carro novo? Não, filho, estou esperando você, esse carro é seu. Eu? Mas como é que eu vou pagar? Uai, você vende a Brasília e vai pagando em pão, mas o carro é seu. Olha que coisa linda. Isso também era normal na vida dele. Uma vez eu comprei aquele terno Pitex Superman Hair 1504, inglês, caríssimo. E levei aquele embrulhado e falei: por que você fez isso? Ai, tio, eu queria dar uma coisa melhor para o senhor. Ah, mas você não devia ter feito isso, não, filho. Aí está aí, tio. Ele botou ali e agradeceu demais. E a cada 15 dias eu olhava na roupa dele, nada do terno. Nada do terno. Um belo dia eu olho, houve uma invasão na casa dele e a polícia militar resolveu colocar um militar na casa dele, mas ele aceitou desde que não tivesse de uniforme e de arma. E o Chechel estava lá. Por mais uns 2 meses eu olho, o Chechel estava com a calça do terno. Ele olhou em mim naquela cara tão... Eu pensei, você é custoso demais, tá bom. Nada ficava para ele, dava tudo para os outros. Que coração! Meu Deus do céu! É isso. Cláudio, mais alguma pergunta? Hein, Cláudio? Parece que não. Não, temos não. Então, nós só temos a agradecer. Agora, sobre esse problema da guerra, eu vou fazer uma pergunta. Pois não. Porque não teve aquela cidade aqui no interior, lá no tempo bíblico, que se tivesse que mudou de posição e não houve massacre, não houve tragédia, porque eles mudaram? Quem sabe, é uma reflexão. Se o mundo, as grandes potências, resolverem-se num campo da fraternidade, da prosperidade econômica, mas sem violência, quem sabe se essa guerra não será, apagada.
da Terra. Eu não tenho é? Para mim, eu tenho para mim que foi substituído por essa pandemia, ou seja, colocou todas as religiões dentro de casa, isso, né, orando para que houvesse a limpeza kármica que já está acontecendo. Eu estava ao lado do tio Urbano com o Chico, quando o tio Urbano falou: ah, eu acho na minha conta 75% da atual população não fica na Terra. E o Chico disse: ah, isso mesmo. Ou seja, de 100%, 75% não ficará na Terra. Então a gente está vendo que é aquilo que ele disse dos 300 anos para a regeneração, né? Nós estamos num período que acho que provavelmente seja a última reencarnação nossa. Nós temos que aproveitar muito, mas muito mesmo. Porque André Luiz, uma das últimas mensagens dele foi essa: se tiver 2 semanas de doutrina espírita, tem tempo mais do que suficiente para arregaçar a manga da camisa e trabalhar sem parar. Por falar em trabalho, a sua instituição espírita parou durante essa crise? Nenhum dia, nem o centro espírita e nem a farmácia, nada parou. E o centro continua fabricando reuniões públicas? Públicas, vigiada pela gente. Ficou só 2 semanas, que foi um decreto do prefeito que teve um certo rigor. Só 2 semanas também, foi em março. Depois nunca mais. Lá na entrada tem máscara, tem gel e a gente fiscaliza. Ou você está sentado perto dele, por favor, 1,5 metros. Aí o centro é grande, então nós estamos... E na quarta-feira nós temos uma farmacêutica que atende, não sei, Espírita Chico Xavier, num bairro. Quinta-feira somos nós. Na sexta-feira é o padre que atende na nossa farmácia. Ele tem pedido de padre, mas é espírita e maravilhoso. Não paramos, não, viu? Até hoje, fabricando remédio em grande quantidade, mas muita quantidade. Tá bom. Então, nós só temos a agradecer. E esperando que no ano próximo a gente possa estar junto, mas aí fisicamente. Ótimo. No seminário, com toda certeza. Nós tínhamos até combinado o seminário, não é? Foi quando, antes da crise, que beleza, tínhamos marcado, não é? E, então, tá. Agora nós sempre damos um presente a quem nos fala. O presente é uma trova. Vai ganhar uma trova de presente. Basta dizer o número, um número de 1 a 60. Escolhe um número que vai ganhar a trova correspondente. Viu? Entendeu? Escolhe um número de 1 a 60. É a trova que nós vamos dar. O número que eu vou escolher é o número do exército. 13. 13. 13. Vamos lá, Cláudio. De José Albano, Chico Xavier, claro. Palavra profunda ou leve, não deixes de aprimorá-la. No que se diz ou se escreve, é o pensamento que fala. Vou repetir. Deus, que lindo. Obrigado, obrigado. Palavra profunda ou leve, não deixes de aprimorá-la. No que se diz ou se escreve, é o pensamento que fala. Então, nós vamos fazer a prece de agradecimento e depois o Paulo vai encerrar. Se puder, fica escutando, vai encerrar com uma canção prece, como a gente sempre faz. Ô, Gilberto, okay? Sim. Ô, Gilberto, fala. A minha mulher quer falar uma coisinha aqui? Pode? A minha mulher? Pode, claro, claro. Ela vai falar. Eu sou boa do tempo que as mulheres têm preferência. Diga. Boa noite, mais uma vez. Eu quero aproveitar o ensejo e, por falar em dificuldades, eu quero falar um pouquinho para vocês da nossa dificuldade da obra, porque está muito grande agora, mais ainda na pandemia, porque nós vivemos de doações e as doações minaram muito por causa de problemas financeiros, de toda a natureza, né? E nós temos 18 funcionários
de carteira assinada na obra, desenvolvendo os medicamentos todos os dias, formulando. Então, a despesa é muito alta, mais de 50 mil por mês, né? Então, como atrás de um homem tem uma mulher bisbilhoteira e pidona, eu estou aqui em nome da obra, em nome da obra, em nome do Dirceu, que ele é um grande, assim, visionário, né? É uma obra, assim, futurista, tudo que ele faz é pensando no futuro, não é para as pessoas da mentalidade de agora, tudo que ele faz é nesse sentido, as obras, os livros, o hospital, as enfermarias, inclusive os medicamentos. Tem muito pouca gente que tem fé e dá continuidade no tratamento e quase não tem, assim, eficácia por causa da falta de fé das pessoas atuais. Então, eu estou aqui em nome da obra para pedir ajuda, pedir socorro mesmo, porque nós estamos degolados e precisando. E quem quiser ajudar, por favor, nós temos uma empresa que está nos amparando, a Rizu. E o link para fidelizar as doações estão no Instagram do Grupo Espírita da Paz, no Facebook do Grupo Espírita da Paz também, e também no YouTube. Tá? Obrigada. Nós vamos, inclusive, fazer propaganda. Pode, obrigada. Se a gente puder fazer, a gente vai fazer, viu? Obrigada, boa noite. Boa noite. Ô, Guilherme, um beijo no seu coração e de todos os nossos irmãozinhos queridos aí do Centro Espírita Eurípides Barçanufo, viu? Obrigado. Então tá, vou fazer a prece e depois a canção que o Paulo vai trazer para nós. Senhor Jesus, só temos a agradecer, Senhor. Temos ouvido tantas lições, tantos exemplos de fé, de determinação, de confiança na vossa assistência, Senhor Jesus. Abençoa o nosso Dirceu, sua saúde física, espiritual, a sua esposa. Ampara, Senhor Jesus, o trabalho naquela instituição abençoada, Senhor. Enfim, a todos os trabalhadores. Em nome, então, dos benfeitores amigos de Jesus e de Deus, nosso Pai Criador, nós agradecemos, encerrando a nossa reunião da noite. Então, agora, o Paulo vai trazer a música. E depois, se for o caso, se puder, não é, Cláudio? A gente fica para um cafezinho. 5, 10 minutos para o cafezinho, se puder. Tá bom? Eu não sei dizer para onde vão as almas das andorinhas. Eu não sei, eu não sei, eu não sei dizer para onde vão perfumes de tantas flores. Eu não sei, eu não sei, eu só sei dizer que dentro de minha alma sinto a natureza cantando e chorando. Eu só sei dizer
que sinto Deus sorrindo para mim. Que sinto Deus sorrindo para mim. Eu não sei dizer para onde vão saudades e desencantos. Eu não sei. Eu não sei. Eu não sei dizer para onde vão saudades e desencantos. Eu não sei. Eu não sei. Eu não sei dizer para onde vão tristezas e alegrias. Eu não sei. Eu não sei. Eu só sei dizer que dentro de minha alma sinto a natureza cantando e chorando. Eu só sei dizer que sinto Deus sorrindo para mim. Que sinto Deus sorrindo para mim. É isso. Obrigado. Então, olha, eu tenho o seu, a conta do Banco do Brasil do lado do grupo. Qualquer coisa a gente direciona para lá, viu? O que a gente puder. Deus abençoe. É. Obrigado, meu anjo. Eu não vou dizer. Fica com Deus. Eu não vou dizer que é o óbolo do viúvo, porque eu ainda sou casado, entendeu? Mas o que a gente puder fazer, a gente vai fazer. Obrigado, meu anjo. Deus me abençoe. Muito obrigado. É um prazer de ser. Boa noite. Obrigada pela oportunidade. Que Jesus carregue vocês no colo essa noite e sempre. Tá bom, muito obrigado. Fiquem com Deus, tá bom. Obrigado. Amém, fiquem com Ele. Tá bom.